Tamina is standing Aruba for the Pinendo. Kunan Tamita is smack, then the Pasigi has Tumba the Aruba Tamil. Mas grande is the Mr. Balore. Mr. Balore, for sobra. Mention was the most in the cultura Aruba Tamil in the J. And so a party is the most important. Bopo Balora, Bopo Cultura, also the music. A música está cultura. Quando o turista vindo para o México, a música está música de país. Mas aqui nós vamos sentar com a minha gente. O turista, aqui na Megpier. Então, então, esta temporada de tumba que nós estamos enfrentando, não está bem, não está bem vendendo. Se tiram de tumba, para por vai com ele e recordar a parte de música de nós e nos oferece como atividade cultural para turista, nos oferece gente que canta tumba, nos explica o tipo da tumba, de onde a tumba a vir, como a cana chega, até aqui, que nos curta a casa. Di Congo, di Congo Masali. Congo Laga. Ma passa mundo, mamma man. Te pare lì, te sì, sì, sì. Osano Niro, mi ta ovvio più contento. Con vota a Chidan, però mi che pavo. Osano, non vieni solamente di tanta tomba. Elia no va a cubite i capa. Mamma. Mamma. Pa Kiko. Mi non quer subir, mi non quer estar no festival e ensaiar dois dias para o meio, um dia para o meio, vim subir para a tarima, apresentar para a minha casa. Me digo viva dentro, né? Me digo viva dentro da cultura, para me sentir calor, e tensão para o meio, para o festival, inteira semana, inteira duas semanas, para ver com ele da maneira ele, irmã, para ver com ele, para a igreja, para ver com ele da maneira axe. Vai escolher, dentro da escola, não dá muita motivação, e você não é para aqui como a Bini Tuma. Você está grande. Explica, não, que um artista, por mim, está trabalhando 8 horas também. Me está viva por isso, sabe? Porque não sabe, uma me está Bini também, e para aqui como está sendo essa aqui. Sim. E aceita a minha filosofia. Mas é bom. Minha filosofia. Para a sombra, lá na minha visão, agora é bom, agora é bom, prometo que você vem cenário, que você vai rentar o povo. Tenenam papia, kaso nos papia ka otu kundi Aruba, kung ano yun? Tenenam papia, wak e kultura kulinaryo, kumina, e kultura para ku nang tariba kaya mo otro, kosa botain ka mas bida yung loko ku botabay trese libensenaryo, kung bisabu então parte mais é mais positivo do que pensa o Brasil. Mas o botinho com 30 tem quase um barrio, não? No Niro. Mas o botinho Aruba, o Bonero, tem barrio aqui na Corsova, no Papo de Corsova, o tem outro zuai de papiá foi de outro. Então, boca samita unina. Boca samita unina. Então, ora por 30 dias, eu acho que você pode inspirar. Bota baile, boca samita, bota mira, e ele não é tarrato, e ele não é maneira como anda comunicar, la manda em banda, com nanta, viva na vida para não comer, piscar, vendimento, piscamento, você cozinhar. Tu vou chegar na boca sem mim, nunca botar coisa sem comer. Nunca. Sempre de esquerda uns quatro, papo. A minha mãe tem estômago na minha mão. Eu sou bizarro, não tem nem para mim. Quando eu chegar em outro bar, em uma nova espanha, também tem um outro tono de papiar. Quando eu vou para a banda riba, tem palavra que não está usando a banda boa, que a banda riba não está usando. E vice-versa. Que mesmo tem que ser com os hidrenta e barrio. Sinta de funda, né? Camina, uma boa de praça, uma boa de pós-cantor. Camina tem diferente gente, homo, grande. Eu estou com essa dada na calé. Sinta muito com a bota tende a cultura de papiamento. Bota tende a cultura de piropo. Mas já tem um tema. Bom, o muito mais passa na tapice e vai que chama um flor de ângulo. Vou aqui no nome do WhatsApp. Tá, que base. Certo, vou de Facebook. Vou de Facebook. Que mesmo tem piropo mais, que mesmo. Se quem não é que botar é cultura.
Eu tenho 30, você tem 30, nem é outro banda. É, outra banda. Outra banda, tem chapa e 30 e 10. E era, mas ainda vai ver, Deus, meu ela, quando eu vendo o bilhete, com fita. Ah, ela. Tá bom, meu ela, para dar fita. Sim, você que não é honrado. Sim. Então, outra cultura, trove. Outra cultura. Então, assim, agora eu vou subir em cenário, no número, vou subir full equipado. É, completo, cargado de cultura, de vibração, e vou dar seca, hein? Rio de Corsol. Não passou um brilho de coração, o Nan cai na boa grado, Niro, nada bom passado. Então, bom só, vou estar aqui da parte. Mas se bom não cai de Nan vai, eu tenho um bairro. Paquetá! Paquetá! Ele é o Midagi. Da hora, da hora. O Midagi de coração. Me tá contente com o bom, contente com o bagulho que eu tenho no nosso trabalho. Mas sai com mais chama de smart man. Pemi cantor, bem cinta, grava cubo, para botinho, grava chonan aqui, para eternidade. Dandy, você sabe como estimava, tá? Você sabe como me estimava? Vai ouvir? Niro, bom êxito. Dandy. Bom força, em cenário de festival de tumba, e prometo a ganhar em Bajê, em cenário novo também. Em cenário da vida. Ah, batendo, turma depois. Em cenário da...